tipo de... Bom dia, gente. Hoje é sábado e eu acordei... Quer dizer, eu não acordei fazendo pudim, não, porque hoje a minha filha me acordou bem cedo. Bem de madrugada, por sinal. Gente, hoje eu acordei, ela não viu o horário. Eu não vi o horário porque tava escuro ainda, tava noite. Devia ser umas 5 horas da manhã. Eu acho que nem isso, não sei. Porque eu ainda fiquei um tempão tentando dormir. E Esther mexendo, mexendo, mexendo. E eu curtindo, tava achando ruim não. Mas muito gostoso, aquelas mexidas bem mexida mesmo. E aí ela não parou. E aí eu resolvi levantar pra ir no banheiro, aí com a intenção de voar sempre assim, né? Com a intenção de só fazer xixi e voltar pra cama. Aí bateu a vontade do café, já coloquei uma aguinha no fogo, vim pra cá, peguei meu terço, comecei a rezar o terço. Voltei lá, coei o café, e aí já emendei com outras orações, e aí foi. Já levantei. Agora são as 8 horas da manhã, quer ver? 8, se já vai dar, é 9. Tá, tempo voa, gente, passa rápido demais. E aí, fui fazer um pudim. Porque a gente vai almoçar na casa da minha sogra, ela convidou a gente pra ir pra lá hoje, porque no ano novo ela disse que não vai poder fazer nada, assim, um almoço, alguma coisa do tipo. Então, o ano novo a gente vai comemorar só entre a gente mesmo. Como é geralmente, né? Quando a gente não tá com eles, a gente tá só a gente. Que tá bom demais. Tá muito bom desse jeito. Tô reclamando, não. Muito pelo contrário, tô agradecendo. E aí eu resolvi fazer um pudim, né? Pra fazer um almocinho mais assim, como a gente vai hoje, não vai ter no ano novo. Então, hoje eu vou levar o pudim, que eu levaria no ano novo. Uma sobremesa, vou levar o pudim. E aí, já bati, Daniel me ajudou, já coloquei na panela de pressão. Daqui 15 minutinhos está pronto. E agora eu vou editar vídeo, porque eu tenho mais uma parte do vídeo para editar. Hoje é sábado, é dia que geralmente eu dou a minha faxinada na casa, mas como eu acordei muito cedo hoje, eu não vou inventar, não. Porque eu sei que eu vou ficar moída. Eu já tô batendo, já tá batendo um soninho. Eu já sei que eu vou, se eu inventar de aspirar casa, arrastar coisa, afastar coisa, eu não vou dar conta depois nem de ficar de olho aberto, né? Então, vamos economizar energia, estamos de férias mesmo, então a gente pode fazer isso durante a semana, posso contar com a ajuda dos meninos, a Belinha chegou ontem da casa do pai dela, tá aí. Ontem eu lavei todos os cobertores, só não lavei os meus. Da criançada, da Belinha também, eu acho que eu não lavei, não, porque não coube na máquina. Faltou o meu e os dela. Eu lavei todos do Daniel, do Davi e do Hilbe. Jogo de cama, fronha, tudo, até urso de pelúcia eu lavei, vocês viram, né? E aí ontem eu liberei o vídeo à noite, gente. Eu tinha mandado, eu ia programar para liberar hoje de manhã. E eu percebi que vocês estão vendo mais à noite. Eu acho que eu vou começar a liberar à noite. Porque ontem mesmo, assim que eu liberei, já tinha assim, pá de visualizações. Eu acho que a galera já tá mais. E era mais de 10 horas, hein? Acho que era mais de 10 horas. Acho que a galera já tá de boa, não tem nada para fazer, já tá no sofazão, então largadona na cama, bora assistir a Madá. A notificação chegou. Gostei. Aí eu fiquei um tempão interagindo com vocês nos comentários. Então, acho que quando tiver vídeo à noite, já pronto para liberar, porque geralmente eu tava programando para liberar às 7h30 da manhã. E não é todo mundo que pode assistir às 7h30 da manhã. Tem gente que tá saindo para trabalhar, tem gente que tem que arrumar a casa, tem gente que tem que levar. Enfim, né? O dia começa, as obrigações começam juntas. E não é todo mundo que pode parar para ver a Madá de manhã. E à noite já é diferente. Teve um tempo que eu tava liberando vídeo à noite, e era bom também. Então, sempre que tiver, eu já vou liberar logo, tá bom? Então, fiquem atentas. Provavelmente hoje vai ter vídeo à noite, porque eu tenho o resto pra editar ali de ontem. A parte do extra, que não deu pra ficar num só, porque senão ia ficar gigante. Eu já tô aqui gravando de novo. Mas agora eu vou calar minha boca, vou editar o vídeo, vou colocar as pilhas pra recarregar enquanto meu pudim tá lá, tá bom? Meu pudim tá lá, Daniel já acordou, minha filhotada tá dormindo ainda, maridinho também tá dormindo, chegou do trabalho, foi dormir. E eu já lá limpei meu banheiro, já fiz tudo que eu tinha que fazer do dia a dia da casa. Seria faxina hoje, mas eu vou deixar a faxina para outro dia. Até porque ontem eu trabalhei demais, ontem lavei um monte de roupa, passei roupa. Bom, então, ó, agora que pegou pressão, 15 minutinhos e o pudim tá pronto, vou deixar gelando.
Enquanto isso, vocês vão ficar na tomada de castigo. Entendi, bom dia. Bom dia, amores. Hoje é domingo. Hoje é domingo já, gente. Ontem eu não gravei, porque ontem eu quis relaxar, quis descansar, sabe? Ontem eu fui pra casa da minha sogra, falei pra vocês que ia pra lá, não me lembro. E aí não gravei nada. Teve um almoço mais gostosinho, assim, ela fez um lagarto recheado, gente, maravilhoso. Aí eu levei o pudim, e aí a gente almoçou, e aí eu e o Helber passamos a tarde inteira sentados debaixo dos pés de árvore lá naquele jardim maravilhoso, conversando. A gente conversou a tarde toda, sabe? Olhando assim, sentindo ventinho na cara e batendo um papo legal sobre filhos, sobre Deus, sobre um monte de coisa. Maravilhoso, foi muito bom. E aí viemos pra casa à noite, eu trouxe um monte de manga de lá, docinho igual mel. E aí à noite eles foram, a família foi pra um casamento que eu não quis ir, porque eu não tinha condições de ir, porque eu não queria ir. Nem penso nisso, casamento, muita gente, ai, roupa bonita, apertada, sapato, não, fiquei na minha casa, fui dormir. A família foi, se divertiu. Era até de uma ex-professora da Belinha. Ela já estudou comigo também, a Cleonice. E o casamento foi lindo. O Heuber me mandou um vídeo de lá, num salão de festas maravilhoso. Eram bem longe de casa, eram em outra cidade, pra lá de Formosa, saía de Brasília, sabe? E eu, gente, eu tô numa situação, assim, que a minha vontade é de ficar no meu ninho, de ficar na minha casa. Eu tô assim, sabe? É isso que eu quero. Pra sair, é assim, vou ali e volto de dia, sair à noite. Ficar até tarde da noite na rua, numa festa, não é o que tem me agradado. Eu tô ficando igual a minha mãe. A minha mãe nem no meu casamento queria ir, porque era de noite. Tô ficando igualzinha. Entendeu? Aí eu fiquei em casa, a Belinha foi pra igreja dela. A Belinha não foi, a Belinha ficou que ela tinha que ir pra igreja. A Belinha foi pra igreja, depois foi pro parquinho com as amigas. Tem um parquinho aqui na cidade. Deu uma passada no parquinho, aí voltou, a gente ficou conversando, eu fui dormir, ela ficou esperando o povo chegar. E eu tô aqui agora, já não tô cedo não, eu acordei cansada, eu acordei com vontade de dormir mais, porque eu dormi razoavelmente tarde também. 8h59, a missa começa às 9h30, eu tô pronta pra ir pra missa, só vou colocar uma sandália no pé. Eu comprei essa chinela aqui lá no Extra aquele dia só. Comprei só isso aqui e o Davi escolheu o presente dele de Natal. Eu falei pra vocês que cada um ganhou seu dinheirinho pra comprar o que quisesse, né? E aí o Daniel comprou o carro de bombeiro e os radinhos, aqueles ok-toks, que são dois radinhos que fica falando, que ele queria, deu pra comprar direito, direitinho o que ele queria. E o Davi queria aquelas arminhas de bala de espuma. E aí a gente encontrou uma muito legal que vem um kit, né? Que vem com duas arminhas, um monte de bala, ainda tem até umas latinhas assim pra atirarem. Eu não gosto muito que eles brinquem com esse negócio, não, mas eles gostam e sei lá, acho que também não tem nada a ver, não. E eu que não gosto, né? Então tá, gente, então é isso. Não vou falar muito, não, que eu tô aqui só no meu cafezinho preto. Eu fiquei enrolando na cama um pouco. Mais 10 minutos, mais 5 minutos, porque eu realmente tô cansadinha. Também acho que eu não vou gravar muito hoje. Estherzinha tá mexendo. E vocês viram que eu consegui gravar ela mexendo um pouco no vídeo passado. E aí já já vou pra igreja. Quando eu voltar, a gente se fala ou não. Eu apareço, dou notícia pra vocês. Eu acho que eu também quero descansar hoje, tá bom? Então, beijinho.
estão fazendo esses tipos de coisas? Mãe, estão dizendo que está tudo bem. Quais são os seus argumentos? Ah, o seu argumento para não ter filho, sabe qual é? É porque o mundo está difícil, porque você tem muita conta para pagar, né? Agora é. Você tem comprado seus vestidos, você tem comprado um monte de coisa para alimentar a sua vaidade. Mãe. Então é melhor você não ter filho para alimentar mãe. A sua vaidade. É assim? Ah, é porque é da providência, né? É? Porque ela não sabia que agora você virou Deus. E tá errado. É Deus? Você é Deus. Domingo à noite já, gente. De hoje eu descansei bastantão. Que horas são? 8h19. Tá vendo? Hoje eu dei uma descansada boa. Fui pra igreja, cheguei da igreja, a gente foi comer marmita, aquela rotina de domingo. Aí à tarde eu dormi muito no tapete, peguei minhas almofadas, levei todas pra lá, pra montar meu ninho lá, menos as grandonas. As grandonas eu não levei, não. Mas levei as minhas almofadas, dormi, eu dormi no tapete, o Roberto dormiu no sofá. Eu dormi muito, acordei já eram umas 4 horas da tarde, tomei um banho, fui fazer uma pipoca de leite ninho pro Roberto, porque ele disse que o amigo dele tinha falado da pipoca de leite ninho, que era muito bom. Medo de desligar. E aí eu falei, amor, eu conheço essa pipoca, que eu já vi muita gente fazendo no YouTube, né? É bem conhecida essa receita da pipoca caramelada com leite ninho. Eu falei, eu conheço, já vi. Aí ele falou bem assim, ai, faz então, por que você nunca fez? Eu nunca tinha me dado vontade de fazer. Eu sempre faço a caramelada, só com caramelo, né? Mas daí jogar o leite ninho em cima, eu nunca arrisquei. Aí hoje eu fiz pra ele, pra gente. A gente fez um bacião desse tamanho, a gente comeu tudo. Até a Nina caiu na conversa. E aí, tô aqui de bobeira, rezei meu texto agorinha, fiz as minhas orações ali, olhando pro céu. É tão gostoso no finalzinho de tarde, antes de anoitecer, quase anoitecendo. Ai, é uma paz, é tão bom. Aí eu lembrei, gente, que eu já tô começando a ficar na fase de preocupação. Não de preocupação de arrancar os cabelos, ai meu Deus, tenho que fazer isso pra amanhã, não. Mas já de me preocupar na organização do quarto, já falei pra vocês, na lavagem das coisas, finalizar enxoval, decorar quartinho, porque tudo leva um tempo, né? E tudo vai na medida do possível também, em relação à grana, em relação à disposição, em relação a tudo isso. Então eu vou começar a mexer. E eu lembrei de umas revistas, das minhas revistas de artesanato, que eu tenho uma mala ali cheia de revistas, eu nunca mais comprei, mas as minhas que eu tenho eu guardo como tesouro, assim. Estão novíssimas, ó. Eu guardo, tenho um cuidado enorme com elas. E eu lembrei que eu tinha algumas coisas, assim, de bebê, aí eu fui dar uma olhada, te separei algumas aqui pra dar uma olhada, pra ver se te tiro alguma coisa que eu possa utilizar, uma inspiração, sei lá. Eu já tenho aqui na minha cabeça mais ou menos o que eu quero fazer. Não vai ser nada, gente, eu não vou gastar nada em relação à decoração. Não vou gastar nada de nada, quer dizer, vou gastar, né? Porque gastar a gente sempre gasta. Mas não vai ser um investimento rico, né? Milionário, não. Vai ser coisa simples, como eu sempre faço, e que acaba ficando bonitinho, né, nas paredes e aí nas outras coisas também. Eu não vou comentar, não, o que que eu vou fazer, não, tá bom? Quando eu for fazer, quando
estiver prontinho, arrumadinho, vocês vão ver. Eu vou mostrar tudo pra vocês. Mas eu vou fazer tudo, gente, daquele meu jeito, tá bom? Alamadá. De uma forma simples, barata, mas que eu acho, sim, que vai ficar bonitinho. Vai ficar bonitinho, porque olhando assim, tá tudo muito misturado ainda. Minhas coisas estão aí, né? Mas tudo isso que é meu daí vai sair e vai entrar Esther. Vai entrar Esther na conversa e esse cantinho vai ser dela. E vai ter a cara de bebê e vai ficar bonito, sim. Tô com umas ideias, sabe? Eu não tô muito disposta nessa gravidez de fazer muita coisa de artesanato, eu fazer. Não tô, sério, vou ser bem sincera. A gente perde, a gente para, né? Eu trabalhei anos com isso, mas quando a gente para, também tem anos que eu não faço nada. É, a gente perde o ritmo, né? E começa a ficar difícil. Talvez se eu começar a fazer, eu me anime. Quero fazer algumas coisas. Claro que eu que vou tomar conta disso aqui. Sou eu que vou preparar e vou fazer. Mas vai ser tudo muito simples, gente. Não esperem nada, não esperem um circo armado aqui, porque não terá, tá? Não teremos. Essas faixas ali mesmo, ó, esse papel de parede eu não tô querendo tirar, porque eu acho que vai super combinar com o que eu tô querendo fazer. Já me falaram pra tirar papel de parede, já me falaram pra fazer mil coisas. Mas, gente, cabecinha de madá. Vocês me desculpem. Eu sei que às vezes vocês têm... A intenção é ajudar, sabe? Dando dicas, falando coisas e tal. Vira isso pra lá, muda isso aqui. Mas eu sou uma pessoa bem chata em relação a isso. Eu gosto de me virar. Entendeu? Então até peço pra que não palpitem muito, não. Porque eu quero me jogar aqui. Eu quero dar tudo de mim e... Se eu quiser alguma opinião, eu juro que eu peço pra vocês. Eu tenho a humildade suficiente pra pedir. Vocês sabem que eu tenho. Tá, mas eu acho que vai ficar legal. E se ficar legal pra mim, vai ficar legal pra minha filha também. Não me interessa se vai ficar legal pro mundo. Entendeu? Então, isso aqui eu acho que eu não vou tirar. Tenho quase certeza que eu não vou tirar. Vai, eu acho que... engasguei com a saliva. Combinar com o que eu quero, porque eu quero focar nas cores rosa, naquele rosa mais velho, ou então num tom mais pastel, no rosa, no amarelinho e no cinza, são as três, e no branco, claro, né, são as cores que eu estou mais focada, assim, entendeu? Cinza, amarelo e rosa, e o branco que tem, acaba tendo sempre. Eu me lembrei agora de quando eu fui reformar o quarto dos meninos, né? Eu fui forrar a parede com EVA e quando eu tava imaginando, né? Tava fazendo toda a estratégia aqui na minha cabeça, todo o planejamento de como ia ficar, de como eu queria que ficasse e tal. Ficou exatamente como eu imaginei, lindo. Mas eu lembro que quando eu tava comentando assim no vídeo, falando que as cores que eu vou usar vai ser amarelo, vermelho e verde. Gente, mas me tacaram tanta pedra falando que ia fazer virar um circo, que ia ser papagaiado demais. Ficou a coisa mais linda do mundo. Ai, gente, então é por isso que eu peço, por favor, tá bom? Respeitem esse momento pré-Natal. Porque eu tô começando a me animar pra cuidar dessas coisas. Eu tenho que criar vergonha na cara e ir, né, gente? Porque é o quartinho pra decorar. O cantinho, na verdade, pra decorar. Tem umas coisas ainda pra comprar. Às vezes eu fico meio perdida. Eu quero fazer logo as coisas. Tipo, comprar mais coisas. Eu falo, não, deixa eu pisar no freio. Porque eu vou fazer aquilo outro primeiro. Porque roupa já tem. Roupa já tem, gente. Se Esther nascesse hoje, já teria roupa pra ela vestir, né? Cama pra ela dormir, banheira pra ela tomar banho. Então, assim, o básico já tá tudo aí. Então, eu agora vou, acho que, cuidar desse outro lado. Claro que se eu encontrar outras coisas, eu já vou comprando logo. Ai, gente, eu não sei, eu tô meio perdida, eu confesso. Tô com os meus hormônios, assim. Aí o tempo vai passando, eu tô chegando naquela fase de ansiedade. Porque faltam ainda alguns meses, mas são meses que... O tempo tá voando, gente, tá voando. Praticamente ontem era Natal, amanhã já é novo, uma semana boa, né? Mas tudo vai dar certo no final, não vai, mas dá, sempre dá. Com fé em Deus, a gente vai chegar lá.
Gente, então é isso. Agora eu acho que eu vou comer um bifinho que eu fiz. Hoje de não. Um bife que eu fiz, acho que foi anteontem ainda. Aquele bife que eu tava fritando, ainda tem na geladeira. Eu me lembrei dele. Aí tem um arrozinho ali, tem um feijãozinho. Acho que eu vou dar uma jantadinha. Que eu comi aquela pipoca com leitinho doce. Tô com vontade de comer uma coisa salgada. E aí amanhã a gente se encontra aqui de novo. Tá bom? Pra começar a nossa semana, o nosso dia. E vou atualizando vocês à medida do possível. Beijinho, beijinho, beijinho. Tchau, tchau. Fique comigo.